A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope. Something about you. Essas minas com a Ingrid aí, velho. A Ingrid é a baianinha, velho. Baianinha! Quem são essas meninas aí? E aí, tudo bom? Claro que tá bom. Como não vai estar, velho? Pera aí. O pai tá chegando. Vocês iam aonde? Não dá um cardio, né? Porque não dá pra treinar. Como não dá? Ah, você podia treinar aí, né? O que você acha? Isso é uma boa ideia. Isso é uma boa ideia, né? Boa ideia. Conheceu na onde essas meninas aí? Tava perdidas por aí, achei. Vocês estão aqui andando, pá? É, no cardio. Aqui no condomínio, galera, tem academia, mas tá pandemia, pá. Vamos treinar com elas aí. E aí, vocês querem? Eu topo. Vamos, eu topo. Então vamos? Partiu? Partiu? Já tá tudo montadinho. Você é atacante. Será? Eu acho. Você acha? Confio. Então é isso, galera. Vídeo novo se iniciando. As meninas estão fazendo cardio, mano. Agora a gente tem uma academia, dá pra adaptar muita coisa. Eu vou fazer um treinozão geral com as meninas aí, um treino de 40 minutos, pra gente... Então, galera, se quem for de Acapulco aí, Guarujá, quiser treinar com nós, só chama. Você vai passar o treino? Lógico. Pra você eu passo tudo. Opa, calma. Calma, calma. Calma. Bora aí, te senta aí na maca. Aqui? É. Fazer um quadríceps primeiro aí. Calma. Tá legal aí? Tá. Primeiro você vai fazer com a ponta do pé assim, ó. Pra baixo? Pra lá, é. O máximo que você puder. Sério? É, faz 20. Máximo que você puder. 2. 3. Sem bater, 4. Sobe. 5. 6. 7. Mais. Tem que inclinar mais. 8. Bora. 10. Falta 10. 1. Tá pesado não, né? 2. Então tá leve, calma aí. 3. 4. 5. 6. Não esquece do pé. 8. Bora. Mano, preciso ver o termo técnico da. Retorno de som, mano, biomecânico eu sou mal, né? Mas é uma parada diferente, tá bom. Bora, meninas. Não, não tá, gente, tá leve. Tá leve, não tá? Sim. Mas aí, tô no Guarujá, tô curtindo, tô no condomínio. Tão curtindo, né? Friado. Não, bate o pé. Tá baixo, e... tá baixo, assim. Pé da laringa. Sem bater, 3. 24. Sem bater, gata, sobe. 5. Solteiro? Solteiro. É isso que o Brasil gosta, mano. Bora. Solteirista. Bora. A mãe tá on. A mãe tá on. 24 é idade boa, né? Idade boa. Pra quê? Bora. 3. Quantas? Perdi a sua. 7. 8. Sem bater, 9. Uhum. Vai. 10. Bora. Tá jogo. 2. Vai. Sem chorar, sem chorar. Sem chorar. 4.
5, 6, 7, 8, 9, vai, 10. O que foi? Você é maldosa, hein? Nada, eu tô... Tô emocionada. Vamos. Muita mulher gata aqui, né? Tá muito forte isso aí, tá muito pesado. Vamos ver. Vamos lá. Vai. Olha o pé gato. Isso. 2. 3. 4. 5. Tá doendo já? Sim. Bora, 6. Olha o pé. Um pouco. Tudo mais. Solteiro? Sempre. Nossa, o hype, pai. É o hype, pai. Vai tá um. Tá um também? Tá. A mãe tá um? Super, super. Super, né? Hoje tem. Hoje tem o quê? Treino. Treino, né? Obviamente, tá bom, né, gente? Tá bom. Depois eu que sou maldosa. Bom, treino. Bora. Agora eu preciso de vocês aqui, ó. Uma do lado da outra. Tá com o cronômetro aí? Tô. Você vai ser a juíza agora. Eita. Fica uma do lado da outra. Assim, ó. Quero que vocês fiquem 2 minutos assim, ó. 2 minutos? Então, peraí, ó. Aqui, hein, galera. Vou... Pronto? Pode começar? Na hora que você estiver pronto, vai. Só segura. Vamos pra frente. A baiana tá tomando muito... Como que é a comida típica da Bahia? Era acarajé? Acarajé, vatapá, caruru. Tá tendo acarajé aí, viu, filha? A gente... Sem rir, bora. Acarajé tá tendo não? Tá tendo, mano, tá tendo. Que isso. Caralho, tio. Qual que é a água lá da Bahia? Caralho, mano. É igual a do mar, que é a água da Bahia, hein? E começou a treinar agora, pra gente. Quantos minutos tá dando? Água da Bahia tá igual a do Acre. Vai, ai, gato. Porra. Vai, suma ela. Vai, você amigo, vai, subi, vai, subi. Você consegue, vai. Desiste não, velho, não. Vai, vai. Vamos pra frente. Senhora, quantos minutos? Senhora. Ai, porra, não deu de volta ainda não. Bora, ah. bora. Que calor da porra. Que isso, pois nós pulamos na piscina. Tá bom, 1 minuto agora, hein. Falta quê? Mais 1 minuto. Lógico que não. Vai. Agacha mais. Sem reclamar. Quem diria, vocês iam só fazer um cardio pela rua, velho. Tá, agacha. Quantos minutos? Falta... Ai, porra. 40 segundos. Falta ainda 40 segundos? Não, agora falta... Gelou, 2 minutos. Ah, 30. Nossa. Vamos pra frente. Bora. Tá de boa pra você. Tá de boa pra você, minha filha. Tá aí de boa, não aconteceu nada, nem mexeu. Vai. Bora. Mano, não posso falar nada, gente. Esse aqui tá me pega pra caramba também. Ah, Ingrid, a primeira levantada que ela deu. Você já fez esse treino, já? Já, velho. Esse treino aqui é difícil. Esse aqui é difícil. Quanto? Vai, 10 segundos. Você consegue. Vai. 9. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. Boa! Isso, aqui, ó. Representou, hein? Representou a Moção Maromba, hein? Parabéns. Ai, vamos descansar mais um pouco, já tem 1 minuto e meio. Aí vai decaindo até 1 minuto. Ai, eita, que isso? É, galera, a gente tem que se adaptar ao que a gente tem disponível, né? A gente não tem todo o maquinário de uma Smart Fit ou de uma, né, academia referência, mas a gente tem que... Mano, o que a gente tem, velho? Olha, mano, como ficou legal, velho. Precisa arrumar a luz também. Tá tudo adaptativo. Ó. Que? Comentário na minha foto. Bateu 80k lá no vídeo lá. O Toguro tem que falar quem... Quem eu pegaria? Não. É? Não era essa a pergunta. É. Esse não é do Lan? Não, era a pergunta era quem eu pegaria. Ah, é essa? É. Mas tem outra, então. Ah, é que o Lan lança várias de meta de like. Então tá, é isso. Você vai lá e comenta, então. E responde. E... Grava. É isso. Sai. Se sai. Tá postando vídeo no seu canal?
Eu não vi você vlogando agora. Nenhuma vez. Você não viu? Eu vi, é mentira. Que você não me acompanha. Eu vi você vlogando alguma coisinha. Você não me acompanha. Postei um ontem. Tô terminando um pra postar hoje. Entendi. Achei que você me acompanhasse mais. Entendi. Isso mesmo. Bora, 1 minuto e meio? Que, vocês acharam o quê, Kizzy? Vai ficar mesmo. Eu ia encontrar vocês na rua e a gente ia pra piscina. Não, galera, a gente tá... A gente pode ir depois, né? Também. Pra banheiro? De biquíni. Banheira. Banheira. Olha. Beira do biquíni, vocês querem? Bora. Então a gente vai. Pra relaxar. Mas tem que agachar direito aqui, senão não vai ter problema. É, senão não vai ter glúteo lá, bora. Tem que agachar direito. Foi mais um minuto e meio, agachar? Um minuto. Seja bonzinho. Um minuto, vai. Um minuto. É, um minuto. Quatro? Vamos fazer quatro, bora. Hora que elas falar. Ó, vocês vão fazer o seguinte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 12 repetições, vai. Do espelho, hein, menina? Do espelho? É. 12 repetições. Acho que era bom você ir pra frente um pouco. Não, gata, por que você tirou o peso? Porque esse não sobe. Tá pesado? Um pouquinho. Poxa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gata, põe bem mais pra trás. 2. Quantos? 10. O que foi? Ela não conseguiu com peso. Na próxima. Ela tá meio topa, né? E aí, gostou do treino de perna? Gostei. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Nossa. Acabou. E eu tô excitada. Amanhã, avaliação do seu shape de biquíni. Eu comi besteira aqui. Então, vamos ver como é que tá. E vamos deixar pra treinar amanhã, fechou? Tá bom. Porque eu vou te passar um treino. Não, mas você sabe, mas você... Então, dorma bem, se alimente, beba muita água. E gostou da academia? Tá gostando da estrutura? Eu gostei. Gostei bastante. Queria descobrir pra que serve esse aqui. Eu também, mano. Não sei mas nem... Mas tirando isso, eu gostei de tudo. Tá indo sem peso também? Não aguento. Mas elas estão fazendo 20, né? Tá legal, sim. Quem diria? Dá uma volta no condomínio. Isso aí. Só treinão. Galera, tá vindo muito. Tá vindo muita. Quantas pessoas vieram aí hoje? Um monte de gente já foi, ficou lotado isso aqui, velho. Já, já, a mansão tá, tá mais hypada que a maromba. Sim. Bora? Pra onde? Então, falta 4 de 10. Então, tô passando treino pras meninas, treino em costas hoje. E vai vir muita coisa, vai vir muita coisa. A gente, a aparelhagem que a gente recebeu é tipo assim, eu tenho lá. Então, vai vir esteira, vai vir uma estrutura legal. E eu, mano, prometo pra vocês, faça. Vamos ser referência no YouTube aí em relação a conteúdo, mano. Vai por mim que a gente vai ser referência. Tô muito feliz aqui. Não, eu não achei que eu ia ficar... Me adaptar a um condomínio fechado. Mas, mano, eu falei pra vocês o barulho da floresta, né? O barulho do mato. Não sei se vai dar pra ouvir o... Porra, irmão. Um gambá, tio. Que susto, velho. Vamos ver dele me morder, tio. Gambá, sei lá o que era. Sei lá o que que é, irmão. Sei lá, você que tá fazendo barulho por a conversa. Tô derretendo. Quê? Tô derretendo. E aí? Bora, meninas, comer? Dá. Eu vou alimentar vocês. Vamos. Virou card, tá bom. Vamos pro card pós-treino. O que você vai alimentar a gente? Vamos? Hã? Pro card pós-treino. Vamos. Olha. Yeah. Bora, partiu? Bora. Dona de casa agora? Ah, sempre fui. Do hospital, dona de casa? Né? É. Fez pra mim? Sim. Não tira da cama com vizinha aí, ó. Será que dá pra acabar já, pô?
Isso mesmo? Você que fez o arroz? Foi, mano. Tem como pôr no prato pra mim levar ali? Eu tô editando o vídeo, mano. Coloco. Olha isso, mano. Tomate, né? Tomate no frango? Não, ali, ó. Agora não. Então, a gente acabou de sair da do furô ali, né? Da hidro. Não, tá viciado nessa porra, não. Chame, né? Eu não fumo essa parada, não. Fala só pra você, erguilho, não tenho nada com quem fuma. Não, virou um fumante, né, pai? Nada, só tô fumando ali só. Que sabor que é? Deixa eu ver. É de. É, cadê? É esse daqui, ó. Ah, não, tá tendo a vida boa, hein, não? Fala aí. Deus abençoou, né? Amém. Logo menos. Ah, não, o Fifi. Fechou? Pai, é bom isso. Ele é bom, pai. Vamos ensinar todo mundo. Vamos valorizar isso aí. Tem o Tchola do Free Fire, tem a polonesa do Free Fire. Vou ensinar a galera. E aí, pai, quantos anos você vai jogar esse negócio aí também? Eu também tô com aprender, pai. Sinuca strip, tem que pegar uma sinuca pra cá, tá? Nossa, não. Nossa, mas sinuca. Vai vir, vai vir, vai vir. Vai vir, vai vir, vai vir, vai vir. Preciso até desenrolar o cara do sinuca aqui, vai vir, sinuca. Meu quarto tem uma geladeira que eu trouxe de São Paulo. Ó, o guaranazinho, ó. Suco. Já tem uma aguinha pra fazer meu cardio de jejum. Tô me adaptando. Eu entrei num processo chamado ponte, né? Onde eu diminuo a utilização de hormônios mais agressivos. E fico mais stand-by. Se vocês verem o chip diminuindo, um dos principais motivos é a falta de treino sério, falta de dieta séria, falta de cardios mais sérios, mas também tirar a utilização de hormônios mais pesados, mais agressivos aí pra não ganho de massa magra, né? Mas pro não catabolismo. E também de vez em quando nós estamos fazendo umas festinhas aí, ó. Estamos guardando uma munição aí, mano.